Hospital Infantil em Teresina realiza campanha sobre atrofia muscular espinhal. Em Pico são registrados 35 casos de HIV, quase o total de registros de 2021. Ainda no sul do estado, estudantes protestam sobre os cortes federais realizados na educação. Museu do Cristo Rei promove exposição literária. E no esporte, Teresina sedia competição de artes marciais. Agora, no Antares em Rede, desta sexta-feira, 12 de agosto, que está começando. Boa tarde. Agosto também é considerado o mês de conscientização dos cuidados com a atrofia muscular espinhal. A AME atinge crianças de forma degenerativa, afetando diversas funções. Na manhã de hoje, profissionais do Hospital Infantil Lucídio Portela se reuniram para uma roda de conversa com o objetivo de discutir mais sobre a doença. A atrofia muscular espinhal é uma doença rara, degenerativa, que interfere na capacidade do corpo de produzir uma proteína essencial para a sobrevivência dos neurônios motores, responsáveis pelos gestos voluntários vitais simples do corpo, como respirar, engolir e se mover. O Bernardo Rafael, filho da Beatriz, recebeu o diagnóstico para a AME aos 8 meses de idade. O recebimento da confirmação foi um momento bem difícil para a mãe da criança, que é de Timbiras, no Maranhão, e teve que mudar de estado para que o filho pudesse receber um tratamento adequado para a doença. Não foi fácil receber esse diagnóstico, não estávamos preparados, até porque a AME ela é uma doença rara, mas que foi recebida com muitos desafios por toda a família. E desde então a nossa vida transformou. Tínhamos um plano, mas hoje a gente já tem outro, que é cuidar do nosso filho, do meu filho, e também levá-lo para casa. O menino, que tem o tipo 1 da doença, uma das mais graves formas da AME, possui comprometimento dos músculos e precisa tomar com frequência medicamentos que inibam a evolução da doença. Bernardo, graças a Deus, com a ajuda do Spiraza, que é um medicamento de alto custo, que é fornecido pelo Ministério da Saúde, diretamente aqui para o hospital, onde ele faz as aplicações de 4 em 4 meses, faz com que ele não perca seus movimentos que ele ainda tem, mas que preserve os que ele tem, que é a movimentação dos membros superiores. Então, tudo isso ajuda, para que ele não perca e para que ele recupere, todos aqueles que ainda não estão ativos. De acordo com a Associação Brasileira de Atrofia Muscular Espinhal, atualmente o Brasil possui 5 mil pacientes diagnosticados com AME. Aqui no Piauí, o Hospital Infantil Lucídio Portela é referência para o tratamento de crianças com a doença. Só aqui no nosso hospital hoje a gente tem 7 crianças com AME tipo 1, porque a AME ela vai do tipo 0, que é a forma mais grave, sintomas ainda intrauterinos ou assim que nasce, até as formas mais leves, que é a AME tipo 3 e a AME tipo 4. O tratamento da AME é um tratamento de reabilitação, de fisioterapia, é multidisciplinar, são vários terapeutas, junto com esse tratamento do Spiraza, que é o tratamento fornecido pelo SUS. Para conscientizar a população sobre a atrofia muscular espinhal, durante este mês de agosto, ações educativas serão realizadas pela equipe multiprofissional do Hospital Infantil. A nossa finalidade é exatamente divulgar, para que seja diagnosticado cedo, para que os profissionais da saúde do interior, para que outros profissionais da saúde possam reconhecer a doença e assim fazer um diagnóstico precoce. Nós somos todos aqui, nós somos uma família e que a gente tenta de todas as formas dar qualidade de vida para o paciente e para a mãe, e para o pai e para o acompanhante. Então, assim, a gente tenta fazer uma socialização, a gente tenta fazer, por exemplo, a gente já levou as crianças e as famílias para o shopping, a gente tenta fazer festa de Natal, dia dos pais, dia das mães, exatamente porque aqui é a moradia deles, aqui é a casa deles. Então, a gente tenta, de todas as formas, dar uma melhor qualidade de vida para as famílias e para as crianças. E agora um dado preocupante. O Centro de Testagem e Aconselhamento de Picos registrou só nos primeiros 6 meses de 2022, 35 casos de HIV. Número que já se aproxima ao máximo de casos notificados durante todo o ano passado. Em 2021, foram 52 pessoas confirmadas com a doença. A em Aconselhamento, CTA de Picos, registrou 52 casos de HIV.
Já em 2022, somente nos 6 primeiros meses, o CTA registrou 35 casos de HIV, sendo que a maioria das pessoas infectadas pelo vírus são jovens, na faixa etária entre 18 a 29 anos. Quase 60% em comparação ao ano passado. Então fica mais uma vez o alerta aqui. A gente está observando uma procura mais intensa pelo serviço do CTA. Então isso é um ponto muito positivo. A gente está vendo uma demanda grande de jovens procurando o serviço também. Os casos de sífilis também aumentaram. O CTA registrou 73 casos. O coordenador do centro explica que as campanhas educativas vêm contribuindo para o aumento da procura por exames. Ou aqui no próprio CTA, ou então a gente vai em locais onde esses jovens, onde tem esses encontros de jovens. E aí a gente já tem alguns já pré-agendado para breve estar realizando também. Além disso, campanhas. Nós tivemos agora o mês de julho das hepatites e já tem outras já previstas para os próximos meses também. A assistente social do CTA explica como é realizado o trabalho de aconselhamento para os pacientes. Um acolhimento, né? Como é que se dá esse acolhimento? A gente recebe o paciente nas nossas salas, né? Nos nossos consultórios, onde a gente está com resultado já liberado pelo laboratório. O paciente chega portando um número de protocolo e através desse número de protocolo que ele nos traz, a gente tem acesso ao resultado. Com base no resultado do paciente, que a gente pode visualizar, né? O nosso sistema é todo informatizado, a gente pode estar repassando esse resultado, conversando com esse paciente acerca das suas práticas sexuais, dos seus cuidados com relação à prevenção das ISTs. E a gente pode estar também prestando um apoio emocional. Atendimentos e exames relacionados às infecções sexualmente transmissíveis, testes de HIV, hepatite B e C, são realizados no CTA de Picos. 29 de agosto é o Dia Nacional de Combate ao Fumo. A data serve para conscientizar as pessoas do mal que o hábito provoca. O cigarro mata mais de 8 milhões de pessoas por ano. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, o tabagismo é o principal motivo de morte evitável no mundo. A organização aponta que diariamente mais de 10 mil pessoas morrem por causa do tabagismo e cerca de 1,3 bilhão de pessoas fumam no mundo. O tabagismo é um grave problema de saúde pública e que traz consequências danosas a milhares de pessoas que fumam e de outras no seu redor. Aqui no Brasil, segundo estimativas do Instituto Nacional do Câncer, doenças causadas pelo fumo matam mais de 200 mil pessoas por ano. O tabagismo é uma doença crônica, onde o fumante ele se torna dependente do uso da nicotina, né? Cada dia que passa, ele vai ter que utilizar uma grande quantidade para ter o mesmo saciedade, né? O mesmo prazer. Em Teresina, nós temos números semelhantes aos números nacionais, onde várias pessoas começam fumando. Hoje em dia, cada vez mais jovens estão iniciando no tabagismo com o advento do cigarro eletrônico, né? Isso é um dado muito preocupante para a gente. Geralmente, o cigarro entra na vida dos fumantes na adolescência. Ainda de acordo com dados da OMS, anualmente 40 milhões de novos jovens entre 13 e 15 anos acabam se tornando fumantes. Seu José tem 62 anos de idade, mas foi aos 14 que ele teve seu primeiro contato com o cigarro. O vício, o consumo de cigarro, entrou na minha vida eu por volta de 14 para 15 anos, né, em São Luís, junto com os primos, né, São Luís do Maranhão. Junto com os primos, a gente saía para assistir filme. E durante aqueles filmes Bang Bang que a gente assistia, tinha aquela propaganda do Marlboro, né? Era dos carrões, né, o cavalo. Na época aquilo ali significava para, era uma, digamos, sinônimo de machismo, de, né? E aí a gente embarcou naquela linha de cigarro, daqui se tornou vício, né? Começou como uma curtição, né? O vício da nicotina acompanhou o bombeiro militar reformado durante mais de 30 anos. E ele só conseguiu largar o vício após procurar ajuda no Hospital Municipal da Criança. A unidade de saúde, que fica no bairro Parque Piauí, zona sul de Teresina, oferece de forma gratuita à população um programa de combate ao tabagismo. Agora, no dia 19 de agosto, eu faço 7 anos que estou sem fumar.
né? E trouxe algumas pessoas para cá. E essas pessoas com que eu trouxe para cá também atingiram o objetivo, né? Tem um amigo nosso que trabalha na Polícia Civil, que eu trouxe, tem uma amiga que era minha inquilina. Quer dizer, que são pessoas que atingiram o objetivo também, né? Entre os benefícios de parar de fumar, após 20 minutos, a pressão sanguínea e a pulsação voltam ao normal. De 12 a 24 horas depois, os pulmões já funcionam melhor. Após 2 dias, o olfato já percebe melhor os cheiros e o paladar já degusta melhor a comida. Após 3 semanas, a respiração se torna mais fácil e a circulação melhora. Após 1 ano sem fumar, o risco de morte por infarto do miocárdio é reduzido pela metade. E após 10 anos, o risco de sofrer infarto será igual ao das pessoas que nunca fumaram. Alba Valéria é coordenadora do programa no Hospital Infantil e detalha que os assistidos contam com terapias de grupo e medicamentos para o tratamento. Esse tratamento, ele é um tratamento que ele é de livre demanda. Qualquer pessoa que deseje parar de fumar é só buscar ajuda aqui no hospital, seja através de contato telefônico ou vindo pessoalmente ao hospital, que ela será acolhida, nós faremos a inscrição, vamos explicar e orientar como é que funciona esse tratamento. É um tratamento que ele funciona nacionalmente, e aqui em Teresina, no momento, de modo ativo, só está tendo nesse hospital. Ele tem duração de 1 ano e nesse período a pessoa vai ser acompanhada por uma equipe multiprofissional, ela receberá as medicações necessárias, será necessário apenas que ela tenha essa disponibilidade, né, e tome a decisão de parar para frequentar as reuniões. As reuniões do programa acontecem às quintas-feiras. Os telefones são DDD86-3220-4747 e o 3220-5939. E a seguir, estudantes da UFP de Picos realizam protestos contra cortes do governo. Voltamos em instantes. Sinta-se em casa. Aqui é seu lugar de sonhar, de lutar e vencer. Temos história, grandes vitórias e muita tradição. Aqui você não é mais um, você é número um em nosso coração. O centro é você, seu ponto de chegada e partida. Aqui você vem buscar o que a gente quer dar. Conhecimento para toda a vida. Centro Universitário Santo Agostinho. No começo de cada dia, no seu esporte preferido, na hora de superar e crescer, e nos encontros mais agradáveis, em momentos felizes, a Água Viena está sempre presente. Leve, com baixo teor de sódio e extraída de fontes naturais. Para quem busca o melhor da vida, Água Viena, naturalmente saudável. Pensou em controle de pragas ou sanitização profissional? Agroexpansão. Controle integrado de pragas, ozônio e sanitização de interiores, higienização e esterilização de caixas d'água. Certificando seu estabelecimento para vigilância sanitária. Aceitando todos os cartões. Caramuru 558, bairro São Francisco. 3321-1403. WhatsApp 99571-4533. Preserve seu patrimônio e proteja sua saúde. Dedetizadora Agroexpansão. Voltamos com Tares em Rede. Estudantes da UFP de Picos realizam protestos contra cortes do governo na educação. Segundo eles, aproximadamente 5 milhões de reais foram contingenciados e vários serviços ofertados pela instituição foram cortados. O Dia do Estudante na Universidade Federal do Piauí, campus de Picos, foi de protesto contra os cortes do governo federal na educação. O ato foi organizado por acadêmicos do curso de História e reuniu alunos também do Instituto Federal que estão revoltados com a situação. O objetivo que a gente está traçando aqui hoje é um dos principais, se opor aos cortes que o governo federal impôs, né? A gente teve recentemente um corte de 3,2 bilhões de reais da educação. Aqui na UFP foi anunciado um corte de 7,7 milhões de reais, o que implica, lógico, no funcionamento da universidade para com a gente, um ataque diretamente tanto aos estudantes quanto aos trabalhadores que dependem da instituição, da UFP. Esta aluna do curso de informática afirma que no IFP foram contingenciados aproximadamente 5 milhões de reais.
vários serviços ofertados pela instituição já foram impactados. Eu estou participando porque eu acho realmente um absurdo esses cortes que estão acontecendo. São cortes que vêm seguidos, sem nenhum tipo de aplicação em outra área, dizendo que tem que aumentar, que tem um teto de cortes muito alto e nada parece ser consertado, nada parece ser investido de volta. O Instituto Tartarugas do Delta completa 10 anos de fundação, atuando na proteção da espécie marinha. Nesse período, mais de 100 mil filhotes de tartarugas marinhas foram protegidos e liberados à natureza no litoral do piauiense. Verônica Costas tem mais detalhes. São exatos 10 anos que o Instituto Tartarugas do Delta ele foi criado e tem atuado aqui na região norte do Piauí para ajudar a preservar as tartarugas da região e, claro, conscientizar as pessoas. São diversas rodas de conversa, além de muitas outras coisas que o Instituto tem desenvolvido, inclusive hoje tem uma roda de conversa com surfistas, com crianças, com adolescentes de uma escola de surf, falando justamente desse cuidado, dessa preservação com o meio ambiente. Eu converso agora com a Verlane, ela que é coordenadora do Instituto e também bióloga. É um trabalho de formiguinha, conscientizando todo mundo, as instituições, da importância de se preservar. Exatamente. A gente tem um entendimento que o trabalho de conservação ambiental, em particular com as tartarugas marinhas, é preciso que as pessoas consigam compreender que não é só limitado às pesquisas de campo, monitoramento de praia, levantamento de dados, trabalho de academia. É necessário também promover ações educativas para o envolvimento comunitário e fazer com que as pessoas participem desse processo de conservação. Então, dentro das ações do Instituto, realizamos a parte de pesquisa e de ações educativas justamente com esse objetivo, para poder conversar sobre como essas pessoas podem participar desse processo, o que fazer quando encontrar um animal na praia e assim ajudar com esse trabalho de conservação. Bom, quem tiver interesse em levar essa roda de conversa para a sua instituição, de que forma ele tem acesso aos colaboradores do Instituto? É só você entrar em contato pelos canais de comunicação, né, página do Instagram, Facebook, pode mandar um e-mail, que é institutotartarugasdodelta@gmail.com, bem como pelo telefone WhatsApp, que é 86-9968-0197. Então, e como mencionado, o Instituto ele já atua aqui na região norte do estado há cerca de 10 anos, preservando, conscientizando e cuidando dos animais como as tartarugas que necessitam dessa atenção, são animais que estão em extinção e você também pode ajudar a cuidar, a preservar e a tomar essa consciência buscando o Instituto Tartarugas do Delta e se informando mais. E a seguir, Sidney Santos traz informações sobre a competição de arte marcial que deve acontecer em Teresina. E ainda, Museu do Cristo Rei realiza exposição do escritor Fontes Ibiapina. É um instante só. Olá, eu sou Gracina do Rosário da Conceição Trindade. Eu tenho 81 anos e eu faço questão de voltar. Para mim, nesse dia é uma felicidade de me arrumar e bem bonita voltar. Eu incentivo eles. Para mim é muito gratificante, né, ver ela, que nem idade tem mais, mas ela faz questão de voltar. Como ela diz, eu quero um mundo melhor para vocês, que são netos, pelos meus filhos. Sinta-se em casa. Aqui é seu lugar de sonhar, de lutar e vencer. Temos história, grandes vitórias e muita tradição. Aqui você não é mais um, você é número um em nosso coração. O centro é você, seu ponto de chegada e partida. Aqui você vem buscar o que a gente quer dar. Conhecimento para toda a vida. Centro Universitário Santo Agostinho. Pensou em controle de pragas ou sanitização profissional? Agroexpansão. Controle integrado de pragas, ozônio e sanitização de interiores, higienização e esterilização de caixas d'água. Certificando seu estabelecimento para vigilância sanitária. Aceitando todos os cartões. Caramuru 558, bairro São Francisco. 3321-1403. WhatsApp 99571-4533. Preserve seu patrimônio e proteja sua saúde. Dedetizadora Agroexpansão.
Voltamos com Tares em Rede. E o fim de semana promete para o esporte piauiense. Em Teresina, recebe competição de artes marciais. No futebol, piauiense sub-20 tem Fluminense, que garante vaga em diversas competições nacionais. O final de semana vai ser movimentado para o esporte piauiense, principalmente em relação às artes marciais. A zona leste da capital piauiense será o palco. Confira aí. Vamos dar início à segunda edição do Desandar, né? Que foi uma ideia do Instituto Nova Vida, agora com a Confederação Brasileira de Wushu Sandá Profissional. Dessa vez teremos 11 lutas profissionais, né? E mais de 60 lutas esportivas, que é aquela que, no qual inclui as Olimpíadas, né? Que vai ter agora o Brasileiro, vai ter mais eventos sul-americanos mais à frente. Então é um evento que vem para somar de suma importância, com árbitro de qualidade e com 8 estados já garantido para sediar Teresina, né? Mais uma grande imagem para o nosso estado. Piauí hoje é uma grande referência no Sandá, a nível profissional, e também nós estamos plantando uma sementinha para daqui a uns 2-3 anos ter grandes atletas aqui no estado. E no sábado as lutas profissionais são com atletas de nível alto e são atletas campeões já nas categorias anteriores, né, no desportivo, que subiram para o profissional. E no domingo vão ser lutas desportivas com atletas que vão melhorando o seu nível técnico para fazer parte da seleção que vai compor o estado do Piauí para o Campeonato Nacional. Esse evento só tem a nos deixar alegres, trazendo para a nossa cidade, para a nossa capital, um evento como esse, nesse porte, com material de qualidade, profissionais de alto nível e, obviamente, com o campeão aí, que junto conosco, que fazendo todo esse apoio. A gente vai botar o link no Instagram oficial, que é @desandar. Para quem quiser acompanhar, mas tem também, quem puder ir lá adquirir o ingresso, né? Pode falar também na página do Desandar, que a gente pode estar vendendo, né, esses ingressos antecipados, já que lá na hora não será mais disponível. Olha, tá de parabéns aí, é um esporte que vem crescendo bastante na capital piauiense, vem ganhando novos adeptos e agora ganha uma competição a nível norte e nordeste e, por que não dizer, a nível nacional. Falando de futebol, ontem o futebol piauiense conheceu seu campeão no sub-20. A equipe do Fluminense jogou contra a equipe da CEP e venceu pelo placar de 1-0. Lino Júnior, na rua sim. Gabriel tá vindo devagar, bateu, é rede! Gol do Fluminense! Biloca cobrando pênalti! Fluminense, campeão do Sub-20 2022! De parabéns aqui o time do Fluminense, que tem vaga certa na Copa São Paulo, na Copa do Brasil e na Copa do Nordeste, na categoria Sub-20. E parabéns também à Sociedade Esportiva de Picos por ter garantido o vice-campeonato e estar na Copa São Paulo de Futebol Juniores. Agora é trabalhar, esquecer o que já passou para representar muito bem o estado do Piauí na Copa São Paulo de Futebol Juniores. Falando de futebol profissional, a equipe do Altos está no Rio Grande do Sul. Faz seu jogo de despedida amanhã contra a equipe do São José. O técnico Fernando Tonei embarcou para o Rio Grande do Sul com problemas na sua equipe. Muitos dos jogadores já pediram dispensas da equipe do Jacaré. Não irão nem entrar em campo amanhã, sequer embarcaram para o Rio Grande do Sul. Uma situação complicada, porque é um jogo de despedida, onde o Jacaré pretende sair dessa competição com uma vitória. Pelo menos, olha, tem vitórias, mas se despedir com vitórias no Campeonato Brasileiro da Série C. O presidente Varto Lacerda agora já trabalha nos bastidores, uma equipe forte para a próxima competição e aguarda também uma definição da Confederação Brasileira de Futebol sobre a pré-copa do Nordeste. E agora já entra em contagem regressiva. A Série B do Campeonato Piauiense, 5 equipes estarão brigando por 2 vagas para retornarem à elite do futebol piauiense. A Sociedade Esportiva de Picos, a equipe do Comercial de Campo Maior e o Ferroviário de Parnaíba. E aqui da capital piauiense, o Piauí Esporte Clube e a equipe do Tiradentes. As equipes já começam a acelerar seus treinos. O Ferroviário tem 2 amistosos programados, um deles para esse final de semana, visando essa competição. Volto a repetir, das 5 equipes, apenas 2 terão acesso a elite do futebol piauiense para 2023. O
O Museu Dom Avelar Brandão, no bairro Cristo Rei, promove uma exposição sobre obras do escritor Fontes Ibiapina. Todos os trabalhos estão nesse projeto que comemora o centenário de vida de um dos maiores nomes de nossa literatura. Moringa de barro, peso de papel que pertenceu a seu pai e o manuscrito de seu famoso romance Palha de Arroz. Tudo isso faz parte do acervo do escritor, contista e folclorista João Nonô de Moura Fontes Ibiapina, em exposição no Museu Dom Avelar até o final deste mês. É tão valioso, tanto em termos quantitativos quanto qualitativos. Nós temos 100 pastas, catálogos com mais de 8 mil documentos, nós temos livros inéditos, livros editados, temos manuscritos originais do Palha de Arroz, que está aqui na exposição também, temos manuscrito do Vida Gemida em Sambambá, que é outro romance dele que também foi premiado nacionalmente. O acervo também é composto, além desses documentos que a gente falou, por objetos, por móveis. Objetos, nós temos alguns pôsteres da coleção Folclore, Lendas. Temos também objetos que pertenceram à Fonte Ibiapina, a moringa, onde ele bebia água. Temos alguns detalhinhos que você vindo para conferir. Eu pedi licença, peguei um livro para dar uma espiadinha e vou ler aqui para vocês. Quando se silencia sobre determinado assunto, às vezes é porque está de acordo. Eixo encebado, carro calado. Quem cala, confessa. Quem cala, confirma. Quem cala, consente. Silêncio também é resposta. Eu acabei de ler um dito popular que faz parte de uma coletânea de provérbios de Fontes Ibiapina, que entre romances, contos e coletâneas de folclore, tem 24 livros publicados e 13 inéditos. Todos os títulos estão na exposição que comemora o seu centenário de vida. Em 2021, Nonon completaria seus 100 anos. E começamos lançando acanhadamente no Facebook alguns vídeos sobre algumas lendas, alguns mitos que ele tinha registrado e algumas comemorações alusivas a isso. Mas a comemoração, de fato, iniciou esse ano, em 2022, como a gente pode fazer de modo presencial. Fizemos na Academia Piauiense de Letras, essa abertura do centenário. E a partir da Academia Piauiense de Letras, a gente pensou em estender essa exposição. Por que não mais 6 meses, quiçá o ano todo, com a exposição itinerante? Para a direção do Museu Dom Avelar, é um privilégio receber exposições de escritores piauienses como a de Fontes Ibiapina. A exposição do Fontes Ibiapina, para nós piauienses, é muito importante, porque, infelizmente, a grande maioria não conhece ainda os nossos autores. Precisa ter mais curiosidade e interesse. E uma exposição como essa traz essa oportunidade. Fontes Ibiapina é um dos nossos maiores autores, né? E a nossa literatura é rica e ele só enriqueceu porque ele era um pesquisador do nosso folclore. Então ele conhecia profundamente, ele tinha esse interesse. Então, um folclorista de primeira mão. Laila, além de curadora da exposição, é neta de Fontes Ibiapina. Segundo ela, ele foi um pesquisador incansável. Desde muito cedo, observava o mundo e registrava suas reflexões repletas de ditos, causos, histórias e modo de falar do homem do campo. Sua obra alimenta-se das memórias da infância e da pesquisa folclórica. E fica o convite para conferir de perto a exposição. Nosso museu aqui está aberto de terça a sábado, só que de terça a sexta, é de 9 às 17 horas e sábado de 9 ao meio-dia. E a exposição fica até o final do mês, né? Disponível para as pessoas virem trazer a família inteira. Isso, fica até o dia 31 de agosto. Então vai ser uma alegria para nós aqui do museu receber todos que vierem. E o Antares e Rede vai ficando por aqui. Outras informações você pode acompanhar nas nossas redes sociais ou logo mais às 18h30 da noite no Conexão Antares com a Nayara Feitosa. Um ótimo fim de semana para você e até mais.